Hey guys, Keith Carpenter here with Hope Candles. We're on Mass Pike right now. We're on our way out to Boston to publicize our upcoming event on a radio show. We're going to be speaking to about 90,000 listeners, and we're going to be explaining this event that we're having on January 25th at the Holiday Inn in Somerville. It starts at 7:30, and it's going to be an unbelievable event. We're going to be giving away free gifts, and we're going to be sharing an unbelievable company with an unbelievable product, a great purpose, a great mission, and a great opportunity for people to make some extra money and provide hope in people's lives. So stay tuned. We're going to be sharing with you the interview. We're going to be videotaping it live, and we'll bring it to you here. Hope Candles. Stay tuned. Olha aí, são 10 horas e 45 minutinhos, bom demais, tá pertinho de você, é isso, ligado, Tchoguedinho, show de bola, olha aí, é isso aí, é isso aí, é isso aí, eu quero estar pertinho de você, ligadinho com você, já tá aqui comigo, ela, Ana Roque, já chegou, vai estar falando daqui a pouco, tem convidado especial aqui também, deixa eu só falar pra você do jornal O Balcão. É isso aí, bom demais, bom demais. Bom dia, Ana Roque, tudo bem? Bom dia, tudo ótimo, graças a Deus. Olha, é um privilégio estar aqui. Estamos aqui com o Julio e estamos também com o Keith, né? Eu estou aqui sendo intérprete voluntário, fazendo um serviço de voluntário, né? Então, vamos lá. Olha aí que maravilha, gente. Let me say hi to him. Hey, Keith, how are you? I'm doing good. How are you? Really good. Thank you. It's nice to hear your voice. Excellent. You too. Good, man. We talked about before. We talked a little bit before. I think at some point this week, nós conversamos um pouquinho essa semana pelo telefone, and he explained to me what's Hope Candles. Ele estava explicando para mim o que é Hope Candles. Então nós fizemos uma pequena entrevista aqui também com o Julio, que é o dono, o criador da Hope Candles. We spoke a little bit with Julio too here in the air last week about how he created Hope Candles. But today, Keith come here to explain to us more about Hope Candles. So, Anna is going to be the translator. Anna Hawke vai ser a tradutora, vai traduzir tudo que o Keith for falar. É isso mesmo, Anna? Isso mesmo. Maravilha, show de bola, maravilha, olha aí. E o Julio tá ali filmando. Hey, buddy, how you doing? Então tá certo, é isso aí, bom demais, olha aí, chegando juntinho. Gente, é novidade no ar, fique ligado. Que Hope Candles, what does that mean? Great question, that's a great question, Washington. And that's why I'm here today. Thank you for having me. I really appreciate the opportunity to come out here and explain to your listeners exactly what Hope Candles is. O Washington perguntou o que é o Hope Candle e o que está aqui falando, né, agradecendo, e ele vai explicar o que significa o Hope Candles. Hope Candles is a company that is brand new, first of all, and I think it's important to say that because it's an opportunity here for many people on this that are listening to us today. Hope Candle é uma empresa nova que está agora no mercado, e é muito importante quem está ouvindo o que eu vou dizer agora. You know, the one thing I love about Hope Candles is that there's a real mission behind this company, and that's what I fell in love with. O que eu amo sobre Hope Candle, porque tem uma missão atrás disso, e isso me fez apaixonar. You know, Hope Candles is a company that could have easily moved forward with their mission without providing back to other people, and they decided to give back to some, and I think that's very important that they're willing to give back for every candle that is sold. They give back. We're going to talk a little bit more about the organization that we give to, but I think that's fantastic. Hope Candle é uma empresa que ajuda, né? Eles retornam para a organização que é Compassion. Né, o que realmente uma porcentagem do que é vendido na companhia, isso mesmo, que favorece, okay, né, as crianças do mundo. Keith, tell us a little bit about yourself, about you. Okay, I've been in business for the last 15 years. I've owned one of the largest mortgage companies in Massachusetts at one point. Eu trabalho por mais ou menos uns 15 anos. Eu faço parte de uma das maiores empresas de mortgage, né, aqui. Yeah, and I've been involved and am involved right now in multiple businesses. E estou envolvido em vários business também, negócios. You know, and being a man of faith myself, when this opportunity presented itself, you know, I took some time to reflect and kind of look for the answers. You know, do I have the time to get involved in this? E como eu sou um homem de fé, quando me apresentaram essa empresa, isso tocou um pouco, me fez refletir se eu tinha mesmo tempo para isso. E o que eu poderia fazer?
And, you know, so after reflecting, you know, the choice was clear to me that I needed to get involved with this organization. E depois que eu refleti, a resposta foi claramente para mim que eu realmente teria que me envolver com essa organização. Very good, very good. That's very nice. What about the ideal people for the Hope opportunity? Well, I'll tell you, Hope Candles has a unique opportunity for the people out there that are looking to give back to others. Essa empresa Hope Candles dá uma oportunidade para aqueles que estão querendo retornar para aos outros, né? Abençoar outras vidas. You know, people that want to make extra money. Pessoas que também querem ganhar dinheiro extra. Oh, so hold on. That's important part too. So we can help people, support them and make extra money with this? That's absolutely. What you say? Espera aí. Então quer dizer que além de ajudar as pessoas, ainda a gente ganha dinheiro extra? But how that happen? Absolutely. Como que pode acontecer isso? Well, here's the deal. If you're looking for a business opportunity. Se você está buscando a ter uma oportunidade de negócio. Part-time or full-time? Pode ser part-time ou full-time? Hope Candles has the opportunity for you. A empresa Hope Candles tem a oportunidade para você. If you like to socialize. Se você gosta só de sociabilizar. If you like to throw parties with your friends. Ou fazer festa com seus amigos. And you like to share in a mission that's greater than yourself. E que você também gosta de compartilhar uma missão. Then you have to come to the event that we have. Então, on January 25th. Você tem que vir para o evento que nós vamos ter no dia 25 de janeiro. So you guys are going to have an event coming up? Absolutely, a gigantic event coming up on January 25th. It's a Tuesday night. Mark your calendars. It's at the Holiday Inn in Somerville, Mass. Vai ser um gigantesco evento que nós vamos ter na terça noite, dia 25, às 7:30. E vai ser ali em Somerville, no Holiday Inn. It will start at 7:30. It will go to about 8:30, 9 o'clock. And we're going to share the opportunity that is Hope Candles. E nós vamos compartilhar a oportunidade que você vai ter para fazer parte do Hope Candles. Oh, good. How much will it cost? Absolutely free. Quanto que custa? Yeah, it's free to attend. Our biggest mission is to share our mission with everybody. So we want you to come out and we want you to, you know, be around good people. Totalmente free, de graça, ninguém precisa pagar nada. Nós vamos compartilhar a missão, né, também para as pessoas que estão em volta. E é muito importante, principalmente, assim, igrejas, pastores, porque é algo que está começando aqui em Massachusetts, mas que já tem muitos anos em outros países, né? Então, assim, as pessoas que estão ouvindo, né, que são líderes de grupos, é muito importante você ir, pelo menos, para saber como funciona e como que você pode também estar fazendo parte, crescendo junto, né? Porque a comunidade americana, a comunidade hispana já estão, assim, bem ligados. É incrível, eu estou assim apaixonada pelo que eu vi. Wow, that's nice, that's great. So, the event don't gonna be cost anything. Absolutely free to attend. Okay, good. And the time will be start sharp 7:30, vai começar às 7:30 da noite, sharp 7:30. Correct. Going to 8:30 to 9 o'clock in the night. Yes. Vai até 8:30, 9 horas da noite no máximo. That's great. You and understand? We have a special offer. Temos uma oferta especial. Listen, because you are right now with the live, we have a lot of people, tons of people listening to us right now. And the program where you are right now called O Balcão. Say O Balcão, try. O Balcão. You did very well. Thank you. Very good, man. Congratulations. Gracias. Oh, see, this is Spanish too. If you guys are lucky, I might even give you the phone number to call in Spanish in a minute. Oh, great! Oh, that's great! Pode dar o telefone em espanhol, hein? That's right. Listen, here in this program, everyone who's coming here, give some to our listeners. Absolutely. Here's what we're going to do. Julio, the owner of Hope Candles, came up with a great promotion here today. O Julio, o dono da Hope Candles, ele trouxe uma grande promoção hoje. Everyone that calls in to the number we're about to give you. Cada que ligar no número que nós vamos passar. Before 5 o'clock today. Antes das 5 da tarde hoje. Is going to get a free gift when they attend the event on January 25th. Vai ganhar presente de graça no dia 25. Wow! Yes, nice, yes. Nice. Well, because we are obviously limited with the amount of gifts that we can give out, we have to set a time limit to 5 p.m. Okay. Nós temos limite, né? Então nós temos que fazer até 5 da tarde. Okay. So, if you're listening and you see an opportunity here to not only
provide some financial security for you and your family. Se você está ouvindo e essa oportunidade não só para você ter uma como se fala? Uma segurança financeira para você e sua família. Isso, para você e sua família, But you also have the opportunity to give back to others. Você também tem a oportunidade de abençoar outros. That's the best thing. That's the best thing, and that's the best thing about this company. Essa é melhor, e essa é melhor dessa empresa. E eu fiquei impressionado porque eu quis, ele assim, ele é um homem de fé, ele diz que vai de vez em quando em igreja, mas quando ele viu isso que é voltado à área cristã, assim, é voltado a ajudar o próximo, é voltado a cuidar das crianças do mundo, porque, por exemplo, o dono, que é o Julio, antes dele ser o fundador dessa empresa, ele viajou praticamente o mundo, né? Ele conheceu vários lugares, principalmente lugares onde tem pobreza, onde crianças abandonadas que não tem pai e mãe. Então, ele, como um americano, falou, não, eu tenho que fazer algo para essas pessoas. Como que eu posso fazer? Se uniu a essa organização, né, de missões e criou essa empresa onde dá oportunidade também para todas as pessoas de qualquer nível participar como um dono, né, ou como um distribuidor part-time, full-time, e ao mesmo tempo tá abençoando e tirando, resgatando aquelas crianças de drogas, né, da pobreza, crianças que foram abandonadas pelos pais, né, ali no Haiti mesmo, por exemplo, o que aconteceu. E nós temos essa oportunidade de ter tudo aqui na América, né? That's great. E what the phone number that people can call to get this gift and to go to get more information about the event? Qual telefone que vocês podem passar para a informação do evento? Okay, and the phone number that you want to call is 617-201-9188. So call that number now, 617-201-9188, and we'll get you a free gift. You got to call before 5 o'clock tonight. As you teach him that? Who knew? I paid attention in Spanish class. I had nothing to do with that. Ele fez algumas aulas de espanhol. Então, ligue no número 617-201-9188 até 5 da tarde para você conseguir o seu lugar, né? E também ganhar um brinde. Um brinde, então, um presente. Então, atenção, são 10 horas e 57 minutos, nós estamos quase terminando o programa. Você que ligar agora, você quer ganhar um prêmio? Quer ganhar um prêmio dessa empresa maravilhosa, Hope Candles, que ainda ajuda as crianças de vários países como África, Brasil, crianças no próprio Brasil. Você vai ligar agora, você quer ganhar um prêmio, você vai só para ligar para ganhar esse prêmio e marcar o seu lugar também. 617-201-9188. Eu disse 617-201-9188. Você vai ligar agora para ganhar esse prêmio. Eu também quero, viu? Vou estar lá também nessa reunião. Eles já me convidaram aqui, eu vou estar lá mesmo. 617-201-9188. 617-201-9188. Eu quero ver você ligando para ganhar esse prêmio, porque eu também quero ganhar esse. Você deixa um prêmio para mim? Mas não liga todo mundo, não. Tá bom, então liga. Vamos ver. Vocês vão guardar um prêmio para mim? Can I have a gift to me? Yeah, absolutely. Okay, good. So, ligue agora, 617-201-9188. Quem ligar vai ganhar um prêmio. 617-201-9188. Ligue agora, não perca mais tempo. Ligue agora, 617-201-9188. Thank you, Kip. We have about 30 seconds to finish the program. Thank you so much for coming. Thank you. Obrigado, Ana. Muito obrigada. Olha, gente, sucesso. E olha, não perca essa oportunidade. Vamos aproveitar enquanto o Julio que estão aqui, né? Porque a gente não sabe até quando eles podem estar aqui, porque sempre vão estar viajando o mundo. Tá certíssimo. É isso aí. Eu mando um abraço pro meu amigo Norton Nascimento da Tom Craft. Olha aí. Você que quer um filtro da Tom Craft, ligue para o Norton 781. Gente, Norton Nascimento não perde tempo não. Liga para ele, bate um papo com ele. Ali é gente boa, é gente fina, é gente granfina. Você quer produtos da Tom Craft? Ligue para o Norton Nascimento. Bate um papo com ele, gente. Woohoo! All right, so I hope you guys enjoyed our appearance on the radio out there in Boston today. It was a great time. We reached a huge audience, had an unbelievable response come through the phone lines. The phones are blowing up for people that are interested in coming to this event at the end of January on the 25th.
Tuesday, 7:30 at the Holiday Inn in Somerville. Guys, if you're looking for an opportunity to make a difference, to make some extra money, to be your own boss and have a great time, you need to attend this event on January 25th. 7:30 p.m. Tuesday night at the Holiday Inn in Somerville. We look forward to seeing you there. And thank you very much for watching, and we'll see you soon.